Então vamos lá. Então, quando a gente fala de Idade Média, a gente fala de um período muito extenso da história, que, de certa forma, teve várias implicações e várias contribuições para a formação do Estado e, automaticamente, para a formação daquilo que é direito nos dias de hoje, né? E aí, o que que a gente considera de importante desse período da Idade Média, né? Pelo aquilo que a gente falou da constituição do sistema feudal, então a Idade Média ele começa com a queda do Império Romano. Então a gente viu, o Império Romano lá do Ocidente caiu, ficou todo desfragmentado, né? Tinha uma grande expansão territorial e aqueles senhores, né? Aqueles patrícios que eram os nobres do Império Romano, eles constituíram em cada localidade um sistema de feudo, né? Então a gente fala que a Idade Média ela é marcada por um período de feudalismo. Isso, dentro da história comum que a gente aprende na escola, a gente trata desse período feudal, né? E o que que é esse período feudal? É um período de extrema ruralização da Europa. Imagina que cada feudo, né, como uma unidade autônoma, né, a gente não consegue falar num conceito de cidade ainda, né, de construções, daquilo que a gente tem uma ideia, até quando a gente assiste filme, que a gente vê a Idade Média, aqueles polos assim com muita aglomeração, a gente não tem essa ideia no começo da Idade Média, né? Isso vai ser construído agora a partir da Idade Moderna. A partir disso que a gente vai ver do absoluto do Estado, da formação dos Estados Nacionais, né, com o Estado absolutista. Mas inicialmente a gente não tem essa ideia. Então, imagina aqueles grandes latifundiários, aqueles grandes senhores de terra estabeleciam esses feudos. E aí, qual que é a principal característica e a importância da gente falar do feudalismo? É justamente essa descentralização do poder. Então, o que que tinha? Nós tínhamos lá a figura do rei, que nada mais era do que mais um nobre. E aí tínhamos os nobres, que eram os senhores feudais. Então, existia uma miscelânea de direitos. Por quê? Além do tradicional direito romano, que ficou como uma herança, né, do Império Romano, que foi desconstituído, descontinuado, teve a queda do Império Romano. Além do direito romano, que era algo então natural para aqueles povos, a gente teve a interferência de outros direitos ainda, né? Lembra quando a gente falava que o Império Romano ele se expandiu? Chegou um momento ele retraiu, né? A Pax Romana, que ele estagnou. E aí, nas regiões de fronteira, tinha muito contato com outros povos, né? Chamados de gentios ou de povos bárbaros. Pessoal, ainda que povos bárbaros, aqueles grupamentos humanos de pessoas, aquelas civilizações, elas tinham também o direito natural delas, os costumes delas, né? Então, era justamente essa integração, esses costumes que esses povos bárbaros também, a gente chama de direito comum, né? Um direito gentio. Então, a gente tinha ali o direito romano, que foi construído pelo Império Romano lá, né? As leis Justinianeas, lá o Corpus Iuris Civilis, tudo aquilo que foi compilado, transcrito pelo imperador Justiniano, que formava as bases do direito romano. A gente tinha o direito dos gentios, o direito desses bárbaros, aqueles costumes. O que mais que a gente tinha, né? Dentro de cada feudo, o senhor feudal, de certa forma, desenvolvia também os costumes, os hábitos locais dentro daquele feudo. Então, a gente tinha um direito comum relacionado a cada feudo. Então, três fontes de direito, três tipos de normas ali sobrevivendo juntas, né? Um direito romano, nós tínhamos um direito comum dentro de cada feudo, e nós também tínhamos o quê? O direito gentio, o direito dos bárbaros, né? Que também tinham essas interações. E ainda nós temos agora o direito canônico. Lembra que a Idade Média ele é um período de grande ascensão da Igreja Católica, né? A gente viu que o cristianismo ele se expandiu, aproveitou-se da expansão do Império Romano. Então, o cristianismo aproveitou aquela grande expansão territorial do Império Romano e se expandiu junto. De certa forma, a Igreja ganhou essa força vinculativa, essa força como entidade, né? E aí, graças, né? E aí, o fruto positivo disso é que, dado aos estudiosos
da igreja, né, as compilações das regras, formou-se então o direito canônico, que aproveitou parte do direito romano, mas trouxe questões de ordem espiritual. Então, a Igreja Católica, tentando controlar, né, a vida espiritual das pessoas, também, de certa forma, passou a controlar a vida temporal, né, a vida comum, através do direito canônico. E aí a gente falou alguns exemplos, por exemplo, casamento, a dissolução do casamento, né? Então, se a gente pensa que o casamento ele pode ser desfeito no plano temporal, através de um divórcio, né, na Igreja existem os processos de nulidade do sacramento, do matrimônio. Então, o direito romano tinha ali, né, as condições da dissolução do matrimônio, né, do casamento, e também no plano espiritual a Igreja também se ocupava de ordenar aquilo. Então, nós temos ali na Idade Média essa miscelânea de direitos, uma confusão, na verdade, né? São quatro fontes de direito coexistindo. E qual que é a importância disso? É a própria formação da base teórica do direito, né? A gente vê que o direito ele vai sendo sedimentado, ele vai sendo construído a partir dessa interação dessas fontes do direito. Então, se a gente pensa num primeiro estágio, né, aquele estágio primitivo, aquele estágio antigo, então a gente tem um direito muito mais tradicional, mais pautado em costumes do que aquilo que já é construído ali na Idade Média. Algo muito mais sistematizado, mais pensado e mais positivado, né? De certa forma, a gente vê como herança, inclusive lá do Estado grego, o fato de você ter normas escritas, né? Por que da existência de normas escritas? A importância das normas escritas? Uma vez escritas, elas servem para todas as pessoas. Elas não são mais ditadas, de modo que aqueles que falam a lei, que dizem a lei, né, que dizem a jurisdição, podem dizer para um de uma forma e dizer para outro de outra. Então, a positivação, ela traz essa segurança jurídica. E é algo que já começa a ser construído na Idade Média. Então, essa é a importância, são as características desse período, né? Então, a gente tem, né, a ascensão da Igreja, o estabelecimento do sistema feudal, né, esse ruralismo da Europa. Me vendo, tá? Se aparecer mais alguém, vocês me avisam. Então, a gente tem esse período, né? Então, a gente tem essa multiplicidade, essa pluralidade de fontes do direito, de sistemas normativos coexistindo, né? Ou seja, existe uma certa harmonia entre esses direitos, né? Então, existe uma certa, um equilíbrio que vai permear na sociedade. E qual que é o outro elemento importante desse período aqui, quando a gente trata de Idade Média? Não só a construção do direito em si, né, dessa forma de coexistência desses direitos, mas o próprio desenvolvimento de uma primeira forma de filosofia do direito, que a gente fala uma filosofia cristã. Por que uma primeira forma de filosofia do direito chamada de filosofia cristã? Porque foi através dos santos padres da Igreja que essa primeira filosofia do direito se desenvolveu. Ela se desenvolve através daquele que chama patrística, que é o primeiro período filosófico, né, que se pensa no direito, no ideal de justiça. O principal autor ali é Santo Agostinho, que retoma um pouco de todo o pensamento filosófico tido por Platão. Então, desenvolve uma linha filosófica chamada patrística. E depois, né, já naquilo que a gente chama de Baixa Idade Média, nós temos São Tomás de Aquino, né, que desenvolve uma outra linha filosófica dentro da Igreja Católica, que influencia também na formação dos conceitos de direito, de justiça, que é a chamada escolástica. Então, nós temos ainda, dentro da filosofia do direito, daquilo que a gente considera como bom direito, a patrística e a escolástica, com esses dois autores aí. E o que é importante também, dentro desse período de Idade Média, né? O próprio questão do Renascimento, né? Quando a gente fala uma época renascentista, a gente também faz alusão à Idade Média. E aí a gente tem um período de renascimento
cultural, artístico, filosófico e também com o direito, com a criação das universidades, inclusive pela própria igreja, né? Pessoal, isso é importante, essa participação da igreja, essa atuação da igreja, né? A gente vê que a igreja ela é a grande protagonista nesse período de Idade Média, por vários sentidos, tanto no lado positivo como no lado negativo, né? No lado negativo, a gente vê a questão da Santa Inquisição, né? Aqueles tribunais penais da Inquisição. Tem um lado negativo pela própria existência dos tribunais de Inquisição, que eram uma maneira de punir os hereges, ou seja, de punir todos aqueles que iam contra a fé católica, contra a fé cristã, e aí eram aqueles procedimentos arbitrários, sem o estabelecimento de premissas de um devido processo legal, uma possibilidade de contraditório, que são princípios constitucionais que vão estar vinculados a um processo regular, que vão ser desenvolvidos depois ao longo do constitucionalismo, que a gente vai ver um pouquinho mais à frente, mas é uma primeira ideia de processo. Então, tem um lado negativo, mas tem um lado positivo, que também se desenvolve a própria questão do processo, as linhas de investigação, que até hoje a gente utiliza. Então, quando a gente fala assim, o processo policial é um processo inquisitivo, né? Por que que a gente considera um processo inquisitivo? Porque ele é conduzido nas rédeas, né, nos ditames do delegado de polícia. Ele não está preocupado em garantir a outra parte contraditória, ampla defesa. Ele vai colher as provas, ele vai instruir o inquérito, ele vai dar o andamento àquele processo inicial. Isso é uma forma inquisitiva, justamente resgatando essas características de um processo inquisitório. A igreja também é importante nesse período, né, que a gente falou ali, não só por essa questão, mas também pela criação das universidades, né? A igreja ela passa a tentar sistematizar, até mesmo para formar o direito canônico, ela precisa formar que os padres, né, os teólogos ali, eles precisavam fazer a defesa da fé. E aí como que se desenvolve isso? Existem os povos pagãos, né, aqueles que acreditavam em outros deuses. E, de certa forma, começam-se a construir teorias daquilo que poderiam contrapor a fé cristã, a fé católica. Então, o que se via? A necessidade dos padres, né, da igreja, fazer prova dos dogmas da igreja. Então, precisava ter estudo, precisava se desenvolver a filosofia, para que a gente pudesse chegar ali na patrística, na escolástica, que é uma forma filosófica de se pensar a cristandade, o ideal cristão. Então, surgem primeiro as universidades, né? A Universidade de Bolonha é a primeira. Tem alguém falando? Surgem as primeiras universidades justamente nesse intuito de formar um direito, né? De formar um direito inicial, um direito ali canônico, né? Ter uma base. Então, as universidades elas começam a surgir pensando nisso. Aqui subiu, aqui vai estar humanismo. Por que que eu coloquei essa palavra humanismo ali? Porque é esse primeiro semente, né, apesar das universidades que a gente fala ali, ser uma primeira ideia de um centro, um local para se pensar, para se estudar, a gente ainda está falando de um ideal católico, cristão, ou seja, uma filosofia ainda voltada para aquela relação com Deus, né, com uma certa divindade, uma certa vinculação à verdade religiosa, à verdade divina. Quando a gente falar do Estado moderno, que a gente vai desenvolver hoje, a gente já vai ver um outro sentido, o aparecimento dessa nova filosofia, a filosofia humanista. Então, o Estado moderno ele já vai contrapor a Idade Média pela sua própria forma de pensar, pela própria forma de pensar dos seus filósofos. Enquanto na Idade Média a gente vai ter muita filosofia sendo desenvolvida pela própria Igreja Católica para a defesa dos seus dogmas, já na Idade Moderna, Deus já não é mais o centro do universo. A igreja já não é mais a senhora da verdade. Então, passa-se a desenvolver as teorias humanistas, ou seja, o homem é o centro. E aí, mais tarde, né, a gente vai ver, existe a Idade Média com o Renascimento, depois a gente vai ver a Idade Moderna, que finaliza com o Iluminismo, né?
E aí, já pensando ali nos filósofos iluministas, né, a gente já vai ver uma outra forma de pensar até, que vai não só elevar o homem como centro do universo, mas o homem vai ser o grande precursor de tudo. São quando se desenvolvem várias as filosofias e as teses da área de biologia, da área de astronomia, ou seja, é um período de iluminismo contrapondo a idade que eles chamam de idade das trevas. Por isso que surge o termo iluminismo, né? De luz, né? Aqueles que levam à luz porque eles consideram que todo esse período de Idade Média, que foi regido pela Igreja Católica, foi um período de trevas, de pouca luz, né? Que o ideal era voltado para Deus, não se pensava em mais nada a não ser na relação entre homem e Deus. Já os iluministas falam que não. Agora a gente trouxe a luz. O homem é o centro de tudo. Então a gente vai falar um pouquinho depois sobre essa nova forma de se pensar. E aí, pessoal, muda-se tudo. Porque enquanto na Idade Média pensa nessa relação homem-deus, né? Deus como centro, nós como submissos à vontade divina, as relações humanas elas passam a não ser tão controladas pelo Estado, porque se importa mais com aquilo que é a grande verdade, ou que é a definição eterna, que é Deus. Por isso a gente vê um desenvolvimento muito mais do direito canônico, que vai tratar da questão espiritual, do que as questões humanas, né? O desenvolvimento de uma legislação terrena. Então, isso é importante para nós. E aí, pessoal, para a gente falar sobre o fim do feudalismo. Então, tudo isso que foi a Idade Média, que foi marcada pelo feudalismo, teve um fim, né? Teve um fim justamente para fazer essa transição para aquilo que a gente chama de Idade Moderna. E aí, o que que aconteceu, então, nessa Idade Média, né? O que que aconteceu para que a gente possa considerar que houve um fim, que houve um declínio, né? De certa forma, as coisas na vida começam e tendem a perdurar, mas acabou, né? Por que que acabou? E aí são justamente algumas situações que a gente conhece da parte histórica que levam a essa queda do feudalismo, esse declínio, né? E a primeira delas é o quê? As famosas cruzadas. Lembra das cruzadas? Quem já assistiu o filme lá, Cruzadas, já leu, já viu várias reportagens sobre isso, né? Que eram aquelas expedições militares patrocinadas pela Igreja Católica, que era basicamente o quê? Os cristãos para retomar as terras de Jerusalém, a luta contra os infiéis, contra os muçulmanos. Isso eram as cruzadas. E qual que é a importância, né? Elas aconteceram ali, ó, bem na virada do século X ali até o século XII, né? 1096 até 1270 depois de Cristo, né? Qual que é a importância das cruzadas? Não tem importância religiosa nenhuma. Talvez para a igreja tivesse a justificativa religiosa de reconquistar Jerusalém, mas para a formação do Estado, né, que é importante para nós, para a gente pensar naquilo que é o elemento do Estado, é justamente o renascimento do comércio. Pensa que na Idade Feudal não existia o comércio, ou existia muito pouco. Cada feudo era autossuficiente, ele produzia tudo que ele precisava consumir, né? Animais, produção agrícola. Então, cada feudo tinha o seu sistema de produção independente. Com as cruzadas, já começa a surgir uma nova forma de se relacionar, de um relacionamento social, relacionamento humano. O que que acontecia? Os nobres, né, esses senhores feudais, eles eram ali, se organizavam, né, os seus exércitos particulares, ali, patrocinados pela igreja, e faziam as campanhas para Jerusalém, para as cruzadas. E aí, nessas batalhas, né, nessas campanhas, nessas cruzadas que eles faziam, quando eles voltavam, eles traziam muitos produtos do Oriente. Então trazia tapete, trazia lá porcelana, coisas que não existiam na Europa, né? Que não eram comum na Europa, então foram consideradas riquezas. Traziam especiarias, temperos, coisas que não eram comum no dia a dia, né, daquela comunidade europeia pelo feudalismo. E aí esse pessoal começava a fazer o quê? A valorizar isso e trocar isso. Então começava você a fazer uma série de comércios. Então, as cruzadas foram importantes porque, por causa justamente desse movimento que faz dentro da sociedade. Então, a gente tinha ali
uma economia feudal, né, preocupada mais com a produção agrícola, e agora não. Com as cruzadas, a gente começa a ter um outro elemento, um primeiro comércio, às vezes um primeiro germe, uma semente, uma ideia daquilo que vai ser o comércio desenvolvido. Então, essas pessoas, elas traziam esses produtos, e aí o que acontecia? Existiam alguns centros, alguns locais, que essas pessoas se reuniam para fazer essas trocas, se estabeleciam. É o que a gente vai chamar ali dos primeiros burgos, né? Os burgos, que vai dar origem aos nomes burgueses, são justamente esses locais onde essas pessoas se encontravam para fazer esse escambo, essa troca de produtos. E aí o que começou-se a fazer? Começou então na Europa a surgir o que a gente chama de dinheiro. As pessoas tinham que constituir uma forma de fazer aquela troca de forma mais eficiente. Então surge ali também essa primeira ideia de monetização, de uma criação de uma moeda que talvez existia dentro de cada feudo, mas agora vai ter que se pensar em algo que seja comum. E aí até já como uma dica de como que o Estado, a preocupação de centralizar o poder, desde ter um rei. Imagina só, cada feudo tendo uma unidade de medida diferente, tendo uma moeda diferente. Imagina, você tem lá um saco de trigo, aí você vai chegar para fazer a troca, o seu saco de trigo é equivalente a, sei lá, 12 ovos. Né? Então, precisava-se normatizar ou, de certa forma, fazer uma equivalência de pesos e medidas. Então, isso já começa também a fomentar um pouco mais a ideia de comércio nesse período. E aí começa a surgir a classe burguesa. Né? Quem era a classe burguesa? Eram aquelas pessoas que iam para as cruzadas inicialmente, adquiriam produtos e, em vez de plantar, de produzir com a terra, eles viviam do comércio. Então, o fato deles guerrearem, de fazerem as campanhas de cruzada, motivava eles, na verdade, a trazer instrumentos, trazer peças para comercializar. E aí, a partir daí, ter riqueza, oferir lucro a partir desse comércio. Então, a gente começa aí a ter a primeira formação desses burgos e a formação dessa classe chamada burguesia, que depois vai ser determinante na formação dos estados nacionais. Beleza? Mas e aí? Estava falando. O declínio, né? Aquilo que a gente chama de feudalismo teve um fim. E como que começou a surgir esse fim? As cruzadas começaram a gerar, né, esse aparecimento desse centro, dessas cidades. Né, começou a gerar o comércio, mas começou a trazer problemas também, né? Nesse período, né, a Europa ela passou por um período de fome. E fome foi motivada por duas situações específicas. Né? A gente teve uma questão de uma mudança climática lá que acabou com as produções agrícolas do período. E a Europa também passava por um grande crescimento demográfico. Né? Existiam muitas pessoas. Né? Imagina só. As cruzadas faziam a transação, o comércio fez com que muitas pessoas saíssem de vários lugares e fossem concentrando nesses grupos, nessas localidades. Então, a gente tinha essas pessoas ali, essa concentração massiva. E teve o problema climático, que gerou, né, a devastação da produção agrícola. Então, começa a surgir a fome. Então, esse é um primeiro sistema. Por quê? Imagina só, o cara está lá no feudo, ele está lá produzindo. De repente, ele perdeu toda a produção. Para onde que ele vai? Para a cidade, para tentar negociar, para tentar trabalhar como artesão, para tentar vender o trabalho dele de alguma forma para ele sobreviver. Então, a gente começa a ter um êxodo rural. Começa a desfragmentar aqueles feudos e as pessoas começam a migrar para a cidade, para esses burgos, para esses grupos de pessoas ali. Quando tem esse movimento, gera o acúmulo populacional. Se não tem produção agrícola, tem muitas pessoas, fome. Então, a primeira questão que assola a Europa nesse período é a fome. Né? E aí, pessoal, naturalmente, pessoas aglomeradas, vivendo no mesmo local, sem nenhuma infraestrutura que a gente conhece, surge o quê? Peste negra. Né? Então, além da situação de fome, de miséria que estava sendo passada pela Europa, ainda vem a peste negra.
Para vocês terem noção, a peste negra matou um terço da população europeia naquele período. Então foi um período de grande desastre europeu. Né? Imagina só, muito mais precário, né? Mas a gente teve uma situação muito arriscada. Você lembra na época da pandemia? Estava no auge da pandemia, de repente lá no sul apareceu aquela nuvem de gafanhotos que podia acabar com tudo? Cara, e basicamente isso aqui. Já estava todo mundo lá ferrado por causa da pandemia, sem sair de casa, de repente podia vir uma nuvem de gafanhotos e acabar com a produção do sul do Brasil inteiro. Agora imagina na Europa, né? Você já está num período de fome e ainda vem a peste e devasta um terço da população. Além dessas duas catástrofes, esses dois desastres, ainda teve um período chamado de Guerra dos 100 Anos, né? A gente fala que França e Inglaterra, né? Eu coloquei as bandeirinhas ali para representar isso, mas aqui a gente ainda está naquela uma mistura daquilo que ainda é o país França, né? O país Inglaterra, não existe esse conceito formado ainda, né? Não existe o Estado francês, o Estado inglês ainda. Existe ali uma certa junção de povos que representa, né, o Estado francês, existe assim, uma ideia do que é a França, uma ideia do que é a Inglaterra. Esses povos, eles guerreiam, justamente porque, né, os bretões ali, que dominavam a Inglaterra, eles queriam o quê? Dominar uma região de comércio do norte da França chamada Flandres. Então, a Inglaterra tenta dominar essa região da França e aí entram em conflitos. Não é um conflito que durou 100 anos, né? Não é um único conflito. Foram várias batalhas, vários conflitos que se desenvolveram durante um pouco mais de 100 anos, mas foi considerado Guerra dos 100 Anos. Então, pessoal, veja que a Europa está passando por uma grande bagunça, né? Você tem fome, você tem peste, e ainda você tem duas nações ali grandes, né, guerreando durante um vasto período de tempo. Todas essas circunstâncias, todos esses elementos, enfraquecem aquilo que a gente denomina de sistema feudal. Mostra-se a fragilidade daquele sistema rural que foi estabelecido até então. E aí, a partir dessas pragas aqui, né, desses desastres, é que os próprios senhores feudais, eles começam a considerar a ideia de centralização do poder. Imagina que os feudos estão sem força de trabalho, eles estão sem mão de obra, estão sem produção. O que aconteceu? Os senhores feudais, para manterem, de certa forma, as suas próprias estruturas, começam a se vincular aos burgueses, os burgueses começam a financiar esses senhores feudais, então começa a ter um endividamento desses senhores feudais. Então a própria nobreza começa a ficar atrelada à burguesia. E aí o que esses senhores feudais, eles pensam? Não, vamos fortalecer, vamos centralizar o poder da figura do rei para que o rei ele possa gerenciar todo esse desastre, toda essa bagunça. E aí começa então a ter a ideia de centralização de poder. Então a gente passa por um período de desfragmentação, de descentralização, mas aí agora, a partir de todas essas catástrofes, então passa-se a ter uma ideia de centralização de poder. Começa-se então a pensar no rei não mais como uma figura, um personagem figurativo, né? Como alguém que está lá como mais um nobre, mas alguém que poderia sim legitimar o Estado, fazer a união dessas pessoas todas. Então a gente tem essa ideia. E aí outra coisa que muda também, né? O humanismo passa a dirigir o pensamento filosófico. A partir do momento que a Europa passa por todas essas desgraças aqui, a Igreja Católica, também aqui a gente tem a questão das cruzadas, começa a perder essa força. Inclusive, gera a própria queda do Império Romano do Oriente, que tinha capital lá em Constantinopla. Então, o Império Romano do Oriente, né, que era a capital lá em Bizâncio, Constantinopla, ele também cai. Então, há um enfraquecimento, de certa forma, não ainda um enfraquecimento total da Igreja Católica, que ela não vai perder esse poder de forma tão fácil, mas há um enfraquecimento. E isso reflete no próprio pensamento filosófico da época, né?
o humanismo, então ele passa a permear o ideal de todos os filósofos que começam a surgir, mostrando que não é mais Deus o centro de tudo, mas agora o homem passa a ser o centro das coisas. Não necessariamente pelo rei, mas assim, a própria, as circunstâncias que a sociedade está passando leva as pessoas a não terem mais a igreja como o norte de tudo. A igreja ela fica enfraquecida no seu poder de dominação temporal e espiritual. Ela imagina que a igreja ela estabelece uma forma de controle, mas com tudo que vem acontecendo aqui, a gente pode falar que as pessoas elas passam a ficar um pouco descrentes. E essa descrença leva, né, as pessoas a pensarem mais no ser humano como o senhor de si mesmo. Então, aquilo que era, que acontecia, não era mais por vontade de Deus. O homem começa a interpretar. Ah, se o raio cai, não é Deus que bateu palma e sai um raio. Existe uma explicação. O homem ele começa a pensar. Ele começa, de certa forma, a desenvolver um raciocínio lógico e começa a criar experiências e começa a compreender os fenômenos naturais com base mais em fenômenos naturais e humanos do que como fenômenos teológicos. Entendeu? Mais nesse sentido. Só. Na Idade Média, sim. Imagina que na Idade Média a igreja ela passou a ser a grande senhora de tudo. Porque ela passou a justificar tudo. Imagina só que com o Edito lá de Tessalônica, que converteu o Império Romano como o catolicismo, como a religião oficial do Império, então começou-se a ditar o quê? Se o catolicismo é a religião oficial do Império, e o catolicismo ele tem um guia, que é o Papa, né? As pessoas que se submetem à fé cristã, à fé católica, devem obediência ao Papa, porque é ele que é o elo entre Deus e a humanidade. Então, a igreja ela passa a ter essa dominação em todos os setores. Ela domina a vida espiritual das pessoas, mas ela também começa a dominar a vida que a gente chama temporal, a vida terrena. A igreja controlava tudo, ela tinha interferência em tudo. Olha a questão econômica, como que a igreja é uma das causas que vai também gerar o enfraquecimento dela, que é o questionamento. Né? Existiam os dogmas da igreja, né? E aí existiam também as indulgências. A igreja começa a vender indulgência. O que é indulgência? É o perdão dos pecados. Então, o que, é que começa a fazer? Ah, você quer ser perdoado? Então, a igreja começa a vender esses documentos, dando às pessoas a garantia do perdão. Ou seja, a dominação espiritual era tão grande que as pessoas se preocupavam em comprar a salvação delas. Sim. É nessa época, a Inquisição. Isso é o Tribunal da Inquisição. Então, para todas aquelas pessoas que eram consideradas hereges, quem eram os hereges? Eram aqueles que depunham contra a fé católica. Todos aqueles que não acreditavam em Deus ou que tinham práticas religiosas diferentes da fé católica. Oi? A igreja, de certa forma, ela não é derrubada. O que acontece é a mudança da mentalidade. Então, antes a igreja ela dominava, de certa forma, o pensamento, a gente fala que é o teocentrismo, Deus era o centro de tudo, tudo se justificava por Deus. Ah, se cai uma folha da árvore é porque Deus caía. Nesse período aqui, começam a surgir pessoas que estudavam, não, a folha cai da árvore porque tem a lei da gravidade. Então, as pessoas começam a explicar, e começam a dar explicações lógicas para os fenômenos normais. Então, é um fenômeno assim, não é rápido, mas é a própria sociedade, o próprio ser humano
que vai contrapondo. A gente vai ver na Idade Média, na Idade Moderna, um pouquinho mais para frente, outros fenômenos vão interferir no poder da igreja. Por exemplo, a reforma protestante. Então, justamente em razão de toda aquela atuação deturpada da igreja católica, outros fenômenos vão surgir, outros fatos sociais. A reforma protestante é uma delas. Então, lá a gente vai ter a reforma protestante, dois grandes filósofos lá, dois grandes nomes, que é o Martinho Lutero. Oi? É o desdobramento de outras religiões. Por exemplo, o anglicanismo, o protestantismo, nasce a partir das reformas protestantes. Então, por exemplo, quando a gente fala que antigamente tinha a igreja católica, o catolicismo, a partir agora da Idade Média, já vai ter o protestantismo, o anglicanismo, o calvinismo, são outras linhas cristãs, mas não mais vinculadas ao catolicismo, ou seja, são linhas que não mais obedecem ao Papa. Então, a partir de agora da Idade Moderna, também vão se discutindo isso. A gente vai ver daqui a pouquinho que também é um dos fenômenos do Estado moderno, é uma das características. Por isso, a gente fala, o enfraquecimento da igreja, mas não significa que a igreja perdeu totalmente. Ela só não é mais a soberana, não vai ser mais ela. Que vai justificar a gente passar para a própria formação dos estados nacionais. Então, pessoal, só para vocês entenderem o movimento, a gente tem lá o Estado primitivo, né? É até errado a gente falar em Estado, porque a gente vai ver o conceito de Estado, o que é. Então, a gente existe lá civilizações antigas, né? Dentro das civilizações antigas, a gente tinha lá como talvez as mais chamativas, Grécia e Roma, porque tinha uma unidade administrativa, uma filosofia, tinha uma certa organização social melhor, então elas se destacam. Até que a gente tem o próprio conceito de cidades e estados dentro da Grécia e dentro de Roma. Mas, depois, a gente já começa a passar pela Idade Média, aí agora a gente chega no Estado Moderno, onde já é algo mais sedimentado, sedimentado, algo mais já robustecido esses ideais daquilo que é o próprio papel do Estado. Ou seja, começam-se a surgir essas teorias sobre a formação do Estado. Então, lá com a queda do Império Romano do Oriente, com a capital em Constantinopla, tem o fim da Idade Média. E aí, com o fim da Idade Média, a gente inicia, então, a Idade Moderna. E qual que é a importância disso, pessoal? É só para a gente colocar para vocês aqui, ó, no quadro, a gente tem, então, agora uma nova forma da gente ver o Estado, né? Dentro daquilo que a gente chama de Idade Moderna, a gente vai ver o Estado se desenvolvendo sobre algumas bases, né? A gente vai falar, né? E aí agora começa a ficar mais interessante. A gente vai falar sobre o Estado absolutista. Aí a gente vai falar, vai se desenvolver sobre o Estado absolutista. Em razão das mazelas do Estado absolutista, ou aquilo que o Estado absolutista é, a gente vai falar que o Estado ele vai evoluir um pouquinho. A gente vai falar então sobre o Estado liberal. Aí a gente vai ver que o Estado liberal ele vai ter vários problemas. Aí do Estado liberal a gente vai passar para o Estado de bem-estar social. E aí a gente vai ver que a evolução do Estado de bem-estar social, a gente vai falar do Estado de Direito, que aí é o que a gente, é o modelo de Estado que a gente tem hoje. Então, veja que é uma evolução, né? A gente vai sair agora, a gente chegou no ponto zero, por isso que a gente fala que é o germe do Estado, e a gente vai chegar naquilo que a gente é hoje. E aí, é legal, porque a partir de agora, a gente vai sair simplesmente dessa questão histórica, né? Dessa aulinha de história aí que está todo mundo cansado já de ouvir. E a gente vai falar mais agora sobre aquilo que é importante, que permeia na nossa vida,
né? Por exemplo, formas de governo, né? Ah, é república, é monarquia, né? As formas de se desenvolver a atuação do Estado. Ah, vai ser presidencialismo, vai ser parlamentarismo. Tudo isso a gente vai estar discutindo aqui agora, dentro dessas formas de Estado. Então vai ficar, eu acho que fica um pouco mais interessante, tanto para mim quanto para vocês, para a gente tratar desses temas. Eu acho que fica mais, vai ser mais legal a partir dessa parada que a gente vai ter para as provas, quando a gente vai tratar dessas formas de Estado propriamente dito. Mas antes a gente precisa terminar de falar um pouquinho sobre a Idade Moderna para a gente chegar no Estado absolutista. Então, vamos lá. Então, para a formação dos Estados Nacionais, quais são as principais características, então? A primeira delas é a centralização do poder político, né? Então, a gente viu lá que o feudalismo não deu certo, entrou em colapso, entrou em crise, em razão da guerra, em razão da peste, em razão da fome. Não foi um sistema que deu certo, o sistema feudal. Por quê? Há essa transferência de poder, então, né? Os senhores feudais começam a centralizar e falar que o rei é a pessoa mais competente para gerir aquela região. E aí, pessoal, tem um papel muito importante da igreja agora que vai também interferir no ideal filosófico desse período da Idade Média, né? A igreja, de certa forma, faz um pacto com essas nobrezas, com esses reis, né? O que que é o pacto que eles fazem? O rei reconhece a autoridade do Papa e o Papa reconhece a autoridade do rei. Então, esse pacto que existe entre o monarca, né, os monarcas, os reis, e o papado, né, aquele que é o representante da igreja, ele é muito importante. A Igreja Católica ainda é uma entidade forte, uma entidade que tem um certo controle social, e a partir do momento que ela reconhece o rei como a pessoa ali, o representante de Deus na Terra, né, ou a pessoa que pode gerir o Estado da melhor forma, então isso tem um impacto muito grande, porque o rei, então, ele passa a ser essa pessoa de destaque. Ele deixa de ser mais um simples nobre e passa a ser, então, um ente uniformizador, né, um ente que vai agregar esses senhores feudais e vai trazer junto para eles. Certo? Então, quais são as características desse Estado moderno, né, da formação desses Estados nacionais? Existe essa centralização. Primeira coisa, precisa ter uma centralização de poder. Existe o quê? O estabelecimento de monarquias absolutistas, e aí é algo que é interessante para nós, que a gente vai falar do Estado absolutista. Existe também, dentro dessa Idade Moderna, como um outro fato importante, a Reforma Protestante, né, ali por Lutero, por Calvino. Vai existir a contra-reforma, ou seja, existiu a reforma protestante, houve uma grande perda de fiéis. A Igreja Católica, ela se mobilizou para fazer aquilo que a gente chama de contra-reforma, ou seja, tentar resgatar parte dos fiéis. E aí também é importante porque aí a Igreja Católica, ela muda também a forma de atuação dela. Ela passa a deixar de cometer uma série de atos que eram considerados abusivos, irregulares, como, por exemplo, a venda. O Tribunal da Inquisição já não existe mais. Então, assim, é uma resposta, por isso que a gente fala que é uma contra-reforma. Existe o que também? A Guerra dos 30 Anos, né? Eu coloquei aqui um termo que é importante, que depois a gente vai discutir um pouco sobre isso, que é a chamada Paz de Westfália. A Guerra dos 30 Anos foi uma das disputas mais sangrentas que aconteceu na Europa. E a importância dessa Guerra dos 30 Anos, porque a partir desta Guerra dos 30 Anos é que vai surgir a ideia de soberania, de estados nacionais independentes e soberanos. Por quê? Depois a gente vai falar um pouquinho melhor dela, mas foi uma disputa lá envolvendo parte do Império Sacro Germânico, parte da Suécia, Império Espanhol. E aí essas nações, no final da guerra, quando vê que está, não tem mais saída, elas fazem um acordo, né? Na verdade, não é só um acordo, elas fazem vários tratados internacionais. E aí é primeira semente, uma primeira ideia também de que é um tratado internacional. Essas nações, né, esses povos, eles reconhecem que são nações independentes, reconhecem o território desses povos e que colocam assim, ó, nenhuma nação é maior do que outra.
Essa é a primeira ideia de soberania. Então, quando falam que são nações independentes, que nenhuma pode se sobrepor à outra, que são nações iguais, com os mesmos direitos, com os mesmos deveres, em pé de igualdade num plano internacional, é chamado de paz de Vasfália. Isso é importante porque a partir daí é que vai se formar o conceito de soberania. Quando a gente for estudar a formação do Estado, aquilo que é Estado, a gente vai falar que o Estado ele é formado por território, tem que ser um Estado soberano, tem que ter um povo, tem que ter os elementos que formam o Estado. E a soberania é um elemento fundamental, porque é justamente o elemento de independência. De independência e de hegemonia interna. Ou seja, a soberania ela tem dois planos. Ela tem um plano interno, que o Brasil, por exemplo, é soberano internamente. As leis que o Brasil faz, elas valem em todo o território, tem que ser obedecido. E o Brasil também é soberano porque ele não se submete a nenhuma outra jurisdição de nenhum outro país, né? Ele não tem que pedir bênção para nenhuma outra nação para existir no mundo. Isso é o ideal de soberania. Uma nação, quando a gente fala que é uma nação soberana, é porque ela reúne essas características. Beleza? O que mais que a gente tem de importante nessa idade moderna? O iluminismo, que vai surgir justamente com esses ideais humanistas, né? Ou seja, a evolução do pensamento humanista, ele é colocado como o iluminismo também, o período das luzes. Ou seja, se a Idade Média era uma idade das trevas, porque só tinha a verdade religiosa, agora a gente tem um período de idade de luz, que vai ter o desenvolvimento científico, o desenvolvimento tecnológico, que vão ter as explicações racionais e naturais sobre os fenômenos das coisas que acontecem no mundo. Isso vem do iluminismo. E, para finalizar, para a gente depois, quando a gente for fechar aquilo que é o Estado moderno, a gente tem as revoluções liberais, né? Que é a Revolução Francesa e a Revolução Estadunidense. Né? Essas duas revoluções é justamente o que marca o fim do absolutismo, o fim do Estado absolutista e dá, então, origem para o Estado liberal. Então, quando a gente falar dessas duas revoluções, a gente vai estar falando justamente dessa transição aqui, do Estado absolutista para o Estado liberal. E aí, a gente vai ver as características que vão justificar esse Estado. Beleza? Então, vamos lá. O que, que vocês têm de conceito sobre absolutismo? O que, que vocês acham que é? Já ouviram falar disso? Já? O que, que é um Estado absolutista? O que, que é um governo absolutista? É a concentração do poder na mão de uma única pessoa, de um governante. Exatamente. Essa é a ideia de absolutismo, é a premissa básica que vocês têm. Quando a gente fala em Estado absolutista, a gente está falando justamente dessa situação. Vejam que a gente saiu ali do feudalismo, que existia aquela descentralização do poder, e a gente passou os senhores feudais concentrando o poder no rei. Isso por si só é absolutismo? Não seria. Seria apenas a eleição de uma nova forma de governo, uma monarquia. No entanto, quando a gente fala em absolutismo, a gente vê a pessoa desse monarca concentrando em si, então, todos os poderes. Por exemplo, no mundo hoje existe monarquia? Aonde que a gente tem uma monarquia que a gente pode falar? Inglaterra. A monarquia inglesa, ela é absolutista? Não é. Não mais. Né? Foi no passado, não é mais. É uma monarquia parlamentarista. Né? Existe uma forma de governo diferenciada. Tem o rei como chefe do Estado, né? Que figura o Estado, né? Que representa o Estado. Então, a rainha lá, ela é a figura do Estado. Quando a gente pensa na Inglaterra, a gente pensa na rainha. Né? Até no hino da Inglaterra, né? Deus salve a rainha. Mas quando a gente pensa em chefe de governo, quem dirige realmente o Estado inglês é o primeiro-ministro. Né? Então não é uma monarquia absolutista. Quando a gente pensa em monarquia absolutista, a formação de um Estado absolutista é justamente a concentração de poder e de decisão, tudo na mão de uma única pessoa.
certa forma, existem formas muito semelhantes ao Estado absolutista, já no Estado contemporâneo e moderno, que não receberam o nome de absolutismo. Por exemplo, totalitarismo, o nazismo, né? Lá o franquismo, né? São formas de governo absolutistas, mas que não tomaram o nome absolutista, mas são formas semelhantes. Não existia a concentração de poderes na mão de um único governante, de um tirano, de um despótico. São formas semelhantes. Então, quando a gente fala de absolutismo, a gente está falando justamente disso, né? O Estado absolutista surgiu, então, no processo de formação do Estado moderno, porque é quando tem essa migração dos poderes, né? Quando tem esse fortalecimento da figura do rei. E, né, quem que se fortalece também nesse período? A própria burguesia. É a burguesia que, de certa forma, incentiva essa centralização de poder. O pessoal pensa que a burguesia é aquela classe que não tinha terra, não tinha título, mas tinha dinheiro, né? Se a gente pensa que a Europa estava naquele período de devastação, por fome, por peste, por guerra, cara, só a burguesia tinha dinheiro. Então, só ela que poderia financiar. E por isso que ela passa a ter privilégios junto ao rei, né? Então, a burguesia, mais do que ninguém, quis fortalecer o rei por uma troca de favores, né? Ela fortalece o poder real e, em troca, o poder real concede a ela uma série de benefícios, que a gente vai ver depois, que são as próprias práticas mercantilistas, as navegações ultramarinas. E aí, descobriu o Brasil. Se pensar, né, nessas práticas, nessa relação de burguesia com a própria, o Estado absolutista, pensa lá em 1500, quando o Brasil foi descoberto. Não foi a burguesia que, de certa forma, financiou as expedições de Pedro Álvares Cabral para chegar no Brasil? Então, olha para você ver a importância da história, como chega até nós, assim, no direito, a gente falando da formação dos estados modernos e a consequência disso, né? A consequência é que a gente foi descoberto justamente em razão da criação do Estado absolutista, né? E aí a gente tem ali, ó. Durante a Idade Média, então, os nobres detinham mais poder que o rei. O soberano era apenas uma pessoa figurativa, nem né? Existia, era mais um nobre apenas. Então, justamente, é nesse movimento de aplicação de poder, de concentração de poder, é que vai surgir essa figura do Estado absolutista. Então, durante essa transição do feudalismo para o capitalismo, é que houve essa ascensão da burguesia, e aí com a prática do mercantilismo. Então, foi a forma da burguesia, de certa forma, se desenvolver, da burguesia buscar a ter um maior destaque dentro do cenário social da época. Certo? O que mais? Nasce a necessidade dessa centralização de poder, e dessa maneira a figura real passa então a concentrar o poder político das armas e garantir o funcionamento dos negócios. Pronto, nasceu o Estado absolutista, né? E aí a gente já começa a falar um pouco sobre a própria formação do Estado, né? Imagina que agora, quando a gente tem um rei, a gente já começa a ter outros elementos que vão definir o Estado, né? A gente tem um território definido, a gente tem um exército, o exército do rei que vai garantir a defesa daquele território. É aí que a gente começa a ver o surgimento das bandeiras, porque é nesse período que vai ter que ser demarcado o território, demarcado as nações. Existe a unificação da moeda. Então, se é o reino X, vai ter a moeda daquele reino. Se é o reino da Inglaterra, vai ter a moeda que vai servir para todo o reino. Se é o reino da França, vai ter a moeda que vai reger todo o reino da França. Então, começa então a estabelecer uma uniformização de unidades, medidas, da monetização mesmo das relações humanas. Então, é um período que começa a surgir também esses elementos que vão dar o destaque, que vão dar o contorno daquilo que é o Estado nos dias de hoje. Então, começam a surgir os grandes exércitos e a proibição de forças armadas particulares. Então, lembra que tinha lá os senhores feudais.
quando eu digo feudalismo, cada feudo tinha suas próprias organizações, tinha seu próprio exército, que, num caso de necessidade, o rei podia solicitar que se unisse. Mas agora não. Agora é proibido ter esses exércitos particulares. São todos exércitos do rei. Certo? Então, o absolutismo foi um sistema político, né? Então, a gente pode considerar o absolutismo como um sistema político já, né? Uma forma de governo, que defendia o poder absoluto do monarca sobre a nação, que então a gente vai passar a chamar agora de Estado. Então, a gente tinha um ideal, nação, que eram pessoas com um ideal comum, com uma língua comum, com uma crença comum, com uma religião comum. Então, com esses elementos comuns, a gente tinha um ideal de nação. Mas aí agora a gente começa a falar já em Estado, né? A gente começa a ter elementos que vão caracterizar a própria figura do Estado. Então, esse sistema político surgiu a partir dos interesses da burguesia emergente e é o que vai configurar o que a gente chama de Estado absolutista, né? A primeira forma de Estado posta dentro de uma concepção teórica, porque aí a partir agora do Estado absolutista que a gente vai desenvolver as outras formas: o Estado liberal, o Estado de bem-estar social e o Estado de direito, né? Ou o Estado constitucional de direito, que é o que a gente vive hoje. Certo? Pessoal, o que é importante, né? É justamente vocês gravarem isso aqui. O Estado absolutista, ele é marcado pela existência de monarquias, né? E é uma forma de governo, né? Então, por quê? A gente vai ver depois que a monarquia, ela vai contrapor a república. Então, se de um lado eu tenho monarquia como forma de governo, tá? Monarquia como uma forma de governo, no outro lado da balança eu vou ter uma república. Então essa é a grande questão quando a gente passa a estudar formas de governo a partir de agora, né? A gente vai ver quais são os elementos que vão caracterizar as formas de governo ou que vão diferenciar uma da outra. E aí a gente passa já a falar do Estado absolutista, como essa monarquia absolutista, a partir desses primeiros elementos. O que é uma monarquia? Não é um rei, uma única pessoa gerindo, decidindo? Se a gente fala de uma monarquia absolutista, é justamente uma única pessoa decidindo e gerindo toda a vida do Estado, né? Nesse período do absolutismo, né, do Estado absolutista, a gente tem uma grande... tem um rei francês, que é o Henrique Luís XIV, que ele vai falar uma frase que ficou marcada na história e que representa muito o Estado absolutista, né? Luís XIV vai falar, l'État, c'est moi, né? O Estado sou eu, ou seja, quando a gente fala em Estado absolutista, existe essa confusão entre a pessoa do rei e o Estado. Tudo que é o rei é o Estado, e tudo que é o Estado é o rei, né? E aí, quando a gente fala também em Estado absolutista, a importância dessa centralização de poder, dessa concentração, é que o rei ele passa a fazer tudo, né? É ele que vai fazer as leis, ele que vai ditar as leis, ele que vai executar as leis, que vai cumprir as leis, e ele que vai fazer os julgamentos com base nas leis que ele criou. Isso é monarquia absolutista. Ou seja, é a total concentração de poder na mão de uma única pessoa. Por isso que ele fala, se a gente fala que o Estado ele é sustentado sobre as suas funções, né, a gente vai falar sobre a função legislativa, que é criar leis, a função legiferante, né? A função executiva, né? O poder executivo e um poder judiciário, quando a gente fala em Estado absolutista, a gente vai falar dessa concentração, ou seja, a figura do rei, ela vai ter todas as funções dela mesma, ela é suficiente para gerir o Estado. Mais tarde, né, a gente ainda vai falar sobre hoje, que aí como uma forma de desmotivar ou também de descontinuar o Estado absolutista e abrir uma porta para o Estado liberal, é quando surge Montesquieu com a teoria da tripartição dos poderes.
Então, se no Estado absolutista a gente vê uma concentração dos poderes e da função legislativa, executiva e judiciária em uma única pessoa, no final do Estado absolutista, já com Montesquieu, a gente vai ver o surgimento da teoria da tripartição dos poderes. A gente vai falar mais à frente, que já é uma teoria que vinha desde a época de Aristóteles, né? Aristóteles falava algo mais ou menos assim, que não era inteligente, não era prudente que uma única pessoa acumulasse todas as funções do Estado. Então, lá em Aristóteles, lá na época da Grécia Antiga, já tinha uma ideia de que não deveria existir uma acumulação de poderes, de forma que o governante que fizesse essa acumulação de poderes, ele poderia muito mais passar por um governo despótico do que um governo legítimo, né? E aí depois Montesquieu vai aprimorar essa teoria e vai apresentar assim, o que ficou famoso pela teoria da tripartição dos poderes, falando que devem existir três poderes distintos, mas harmônicos entre si. Essa é a teoria dos três poderes que a gente vai falar depois e que é algo que até nos dias de hoje reflete na nossa sociedade. Isso. É. Aqui no Brasil, a gente, Dom Pedro, né, Dom João, né, na verdade, ele cria um poder a mais, né? A gente tinha o poder executivo, legislativo, judiciário e o poder moderador, que fala que ele estava acima dos outros três poderes juntos, que estava na mesma pessoa que ele. Então, imagina que ele era, tinha ela, a Trindade Santa, ele tinha um plus a mais, né? Ele podia fazer as três funções do Estado e ele tinha um poder que garantia para ele a gerência desses três poderes. Isso era o poder moderador. Não tinha... No Brasil, a gente ainda teve, você vê, desde a época do descobrimento do Brasil, o Brasil tem as suas jabuticabas, né? Só surgiu o Estado moderador aqui no Brasil, o poder moderador aqui. Então, quando eles passam, esses monarcas passam a exercer esse poder concentrado, sem limites, é que a gente fala dessas monarquias absolutistas, né? Nessa forma de governo, há uma confusão, uma fusão da figura do rei com a do próprio governante do Estado. E aí, pessoal, agora que é importante, né? Dentro daquilo que a gente discute em idade moderna, a gente não discute muito o que é o direito, né? Ou aquilo que o direito é ou deixou de ser. A gente começa a discutir quais são os jus filósofos, ou seja, os filósofos juristas daquele período que vão tentar explicar um pouco aquilo que é o fenômeno do Estado e, consequentemente, o fenômeno do direito dentro desses estados. Quando a gente pensa no estado absolutista, existem três primeiros filósofos ali que vão tentar justificar a existência do Estado, ou que vão tentar justificar o estado absolutista. Quais são esses? Jean Bodin, Jacques Bossuet e o Maquiavel, né? É, a gente talvez já tenha escutado falar de algum desses, né? Então, esses três primeiros filósofos aqui que a gente vai falar, esses jus filósofos, são os três primeiros que tentaram explicar ou justificar. Ó, existe o Estado absolutista? E está certo. O Estado absolutista ele deve existir justamente porque existe tal sentido para isso. Cada um deles vai explicar de uma forma, né? Então, por exemplo, Jean Bodin e Jacques Bossuet. Então, por exemplo, ó, Jean Bodin. Ele é de 1530, ele é de 1530 e viveu até 1596, né? Olha o que o cara falava, né? Associava o Estado à própria célula familiar. Então, o Estado, né? Quando a gente fala no Estado, na célula do Brasil, né? O Estado, né? Ele é igual a uma célula familiar, onde o poder real seria ilimitado. Tal qual o chefe da família. Como assim, ó, o seu pai não pode fazer tudo dentro de casa? Então, o chefe, o rei, é a mesma situação. Ele está fazendo uma analogia que o Estado é como se fosse uma grande família e que o rei ele se equipara ao pai que tem esse poder ilimitado dentro da casa. Né? Pensa que a gente está pensando, falando lá de 1500, pessoal. Estou falando dos dias de hoje que as situações familiares são diferentes. Mas então ele faz essa equiparação. Ele fala assim... O absolutismo seria uma espécie de família, onde todos deviam a obediência a um chefe, ao rei. Né? Este, por sua vez,
seria encarregado de protegê-los e provê-los. Olha que coisa mais bonita, né? O Estado como uma grande família, somos todos irmãos e o rei deve nos proteger, nos manter. Então, era uma das teorias, né, que foi construída para justificar a existência do Estado absolutista. O primeiro dele, o Jean Baudin. Aí depois a gente vê o Jacques Bossuet, que faz uma teoria justificando ou justificando a existência do Estado absolutista, mas ele já adiciona um elemento religioso. E aí que começam algumas situações que vão resvalar por todas as grandes monarquias do mundo, né? Ele fala assim, ó, defendeu o absolutismo a partir do direito divino dos reis, né? O poder entregue pelo próprio Deus ao soberano. E assim, a vontade do rei era a vontade de Deus, né? Bossuet foi o principal teórico do absolutismo do rei Luís XIV, né? Quem tiver interesse, tem uma série no Netflix bem legal que vai falar isso, que chama, acho que, Versalhes, né? Essa série que tem no Netflix vai falar toda a história do rei Luís XIV, né? E vocês vão ver como que era realmente a vida da realeza, né? Existiam os nobres que moravam na corte, que eram sustentados pelo rei, e tinha-se essa ideia de que o rei, ele era rei porque Deus escolheu ele para ser rei. Então, tudo que ele falava tinha um peso da vontade divina. Então, tudo que o rei dizia, nada mais era do que a própria vontade de Deus. Então, isso justificava as próprias ações e concentração do poder na mão do monarca. Então, essa teoria, né, essa justificação foi feita por Jacques Bossuet. Mas teve mais aqui algumas outras considerações do Bossuet, né? Ele considera que o soberano é o próprio representante de Deus na Terra e por isso deve ser obedecido. Os súditos devem acatar suas ordens e não questioná-las. Então, se o rei é o representante de Deus, você vai questionar o representante de Deus? É isso que ele justifica, então, para o Estado absolutista. Por sua vez, o monarca deveria ser o melhor dos homens, né? Já que ele é o representante de Deus, ele tinha que ser o melhor dos homens, né? Cultivar a justiça e o bom governo, né? Bossuet argumentava que se o rei fosse criado dentro de princípios religiosos, então necessariamente ele seria um bom governante, né? Porque as suas ações seriam sempre em benefícios de seus filhos. Só, a teoria é linda, né? Se for pensar que o rei, ele era esse representante de Deus e que ele teria toda essa bondade infinita, assim como Deus tem. E o Baudin, lembra que o Baudin falava da grande família, né? Que o Estado era uma grande família. O que mais que ele falava, né? Essa teoria defende que o poder supremo era concedido por Deus ao soberano e aos súditos devem somente obedecê-lo. Por esse pensamento, o rei é considerado o representante de Deus e só deve obediência a ele. Então, acima do rei não existe mais ninguém a não ser Deus, né? E a única restrição para o poder do rei seria a sua própria consciência e a religião que deveria pautar suas ações. E aí é onde que a gente vê a limitação do poder dos reis pela influência da igreja, né? Então, o rei não tem ninguém acima dele, mas existe um elemento que controla, de certa forma, as ações dos reis, que são a igreja, né? Então, o Papa, né, que seria a autoridade da igreja. É por isso, pessoal, que grande parte das monarquias absolutistas sempre vai ter aquela questão da transferência da coroa, né, a legitimação do poder pela própria igreja. Né? Se a gente assistir essas séries históricas aí, Vikings ou qualquer outra que apareça, a gente sempre vai ver. Na coroação de um rei, quem que faz a coroação de um rei? O Papa. Ou seja, simbolizando essa transferência que o Deus, que o rei, nada mais é do que a pessoa eleita por Deus. E por ser eleita por Deus, é a autoridade de Deus na Terra que vai instituir ele como rei. Então, por isso que a gente vai ver sempre a presença dos papas nessas coroações. Então, não havia nada mais sagrado do que o próprio rei. Beleza? Mas aí surge também o Maquiavel, né? O Nicolau Maquiavel. E aí o Maquiavel, ele já vai trazer uma outra justificativa para a existência do Estado absolutista. O que o Maquiavel vai falar, né?
que ele era o defensor do Estado, né, da configuração, da existência do Estado e dos soberanos fortes. Né? Então, Maquiavel, assim, se o cara quer ser rei, ele tem que ser primeiramente um elemento forte, uma pessoa que demonstre domínio. Né? Os pais deveriam lançar mão de todos os meios para garantir o sucesso e a continuidade no poder. Né? Ou seja, o líder de uma nação deveria usar todos os meios para manter-se no poder e governar. Por isso descreve que o monarca pode lançar meios como violência a fim de assegurar sua permanência no trono. Então, Maquiavel é onde vem aquela famosa frase, né, que os fins justificam os meios. Ou seja, o governante, para se manter no poder, ele pode se fazer de tudo para manter no poder. Por isso que atribui a Maquiavel aquela característica, né, quando fala que a pessoa ela é maquiavélica, né, é uma pessoa que faz de tudo para se manter no poder, né, para se manter em determinada situação de benefício. É uma pessoa que planeja, né, e aí passa pelo planejamento essa justificativa de que o rei ele pode servir de tudo. E aí, pessoal, notem que, diferentemente de Jean Baudin e de Jacques Bossuet, o Maquiavel não tem nada de Deus na parada. Não tem mais falar que o rei ele é legitimado por ser abençoado por Deus, por escolha de Deus. Para Maquiavel, o rei é a pessoa mais forte. Então imagina que se tivesse que eleger, né, uma pessoa, escolhesse um rei, esse rei deveria ser escolhido aquela pessoa que demonstra a melhor característica de poder, de força. Aquele que tem o melhor controle sobre, né, o seu surto, sobre o seu exército. Nada mais relacionado com a justificativa divina. Então, para Maquiavel já existe essa outra forma de se pensar e justificar o absolutismo. O rei ele está lá porque ele é aquele que teve a capacidade de dominação e não porque ele foi escolhido por Deus. Então tem esse pensamento de Maquiavel que muda um pouco e quebra essa interferência religiosa na escolha dos reis. E aí Maquiavel ele tem dois grandes livros, assim, duas obras que são históricas, mas que até hoje servem de base. Né? A primeira delas é O Príncipe, que ele vai tratar ali de elementos, é como se fosse quem já teve a oportunidade de ler ou quem tiver a curiosidade. É um livro muito interessante para quem está começando direito, para ter essa formação daquilo que era o pensamento filosófico que justificava a própria ideia de Estado, né? O príncipe ele vai como ser um manual de como ser o príncipe. Sempre fala que o príncipe, que o bom soberano, né, que o rei é aquele que tem que lançar de todas as atitudes possíveis para justificar o seu poder. Então, o príncipe aqui é como se fosse um manual. Como que esse rei vai ser um bom governante? Como que ele vai ser forte? Como que ele vai dominar? Então, ele vai falar que o príncipe ele tem que ter eloquência, que ele tem que ser um estrategista, que ele tem que ter bons relacionamentos, que ele tem que fazer boas amizades, fazer aliados, ou seja, é um manual, o príncipe, esse livro, o príncipe, justamente ensinando um governante a ser governante. E aí, depois, ele vai escrever esse outro livro também famoso, né, que depois foi reescrito, foram feitas várias releituras, inclusive para os tempos modernos nossos, para justificar atitudes, até comportamentos financeiros, né, de quem quer empreendedorismo, relacionamentos comerciais, que é a arte da guerra. Ele mostra quais são as táticas para que um rei ele seja vitorioso, para que ele tenha territórios, que ele ganhe. Então, ele ensina ali a arte da guerra. Então, são as duas principais obras de Nicolau Maquiavel e que até o dia de hoje tem uma grande influência sobre a nossa formação de Estado e sobre aquilo que a gente pensa sobre o Estado. Antes da gente parar, vamos falar um pouquinho mais sobre contrato social. Né? Pessoal, quando a gente fala em Estado, né, não só o Estado absolutista, mas a partir do Estado absolutista, algumas outras teorias vão justificar como que o Estado surge. Né? Ah, ele surge por vontade dos homens ou ele surge naturalmente? Então, dentro daquilo que a gente chama de ciência política ou teoria geral do Estado, existem correntes filosóficas que vão tentar explicar o fenômeno do Estado. A gente fala em Estado, é muito simples falar.
Mas como que a gente explica o Estado? O que o Estado é? Da onde ele vem? Como que ele surge, né? Então, existem algumas teorias, né? Duas basicamente, que é a teoria naturalista, que o Estado ele nasce simplesmente por nascer, né? Ele existe desde quando o ser humano ele se une e tudo mais, a formação da sociedade gera naturalmente a formação do Estado. Mas a principal corrente doutrinária que se é estudada de jus filósofos é justamente os contratualistas, que eles falam que o Estado ele nasce do que chama-se de contrato social, né? Hoje a gente nos dias de hoje a gente usa o contrato social quando a gente vai falar que não vai fazer uma empresa, quando a gente vai abrir uma empresa, a gente tem que fazer um contrato social, não é um documento que vai formar a empresa, que vai originar a empresa. Essa nomenclatura de contrato social que a gente usa hoje, ela é a mesma nomenclatura que foi. Então, quando eles falam que existe um contrato social, ou seja, a sociedade, as pessoas, os indivíduos vão formalizar um vínculo, um contrato que vai então dar origem ao Estado. Então, quando a gente fala em contrato social, teorias contratualistas do surgimento do Estado, é justamente isso que a gente vai falar agora, né? Então, existem alguns teóricos também, filósofos, que vão ser assim as grandes pessoas, né, grandes pensadores nessa questão sobre o contrato social. Então a gente fala que o contrato social é uma teoria que explana, né, o pacto realizado entre governantes e governados, então justamente para justificar a existência, a relação do Estado das pessoas com o governante, né? E eles explicam que o quê? Em determinado momento da história, os seres humanos saíam de um estado de guerra, todos contra todos, um estado primitivo, né, de natureza, e passam então a escolher seus governantes e se organizando socialmente naquilo que chama Estado. Então, o que que o contratualista fala? E, resumindo, depois a gente vai falar de cada um deles. Para esses filósofos, todo mundo vivia no estado de guerra de todos contra todos. Depois a gente vai ver lá em. Basicamente, em John Locke falando isso, que o homem ele vivia num estado de guerra de todos contra todos. Todo mundo podia matar todo mundo, é um estado primitivo. E aí, justamente em razão desse estado primitivo de guerra de todos contra todos, as pessoas elas se organizam e fazem esses contratos. Ó, eu não te ataco, você não me ataca. Chamamos um contrato, um pacto, né? E é justamente a soma desses contratos para se manter uma paz é que se surge então a ideia de Estado. Então, basicamente, os contratualistas eles falam que o Estado, a ideia de Estado, ela nasce desse contrato, né? Isso significa que as pessoas sentaram, escreveram um papel, mas é justamente essa ideia de um pacto, né? De uma motivação comum que tem com que as pessoas, os indivíduos, em algum momento da vida delas, se organizavam, né? Decidiram se organizar e então darem formação a essas sociedades, à própria ideia de Estado. E quem então são os filósofos que são os exponentes, né, que são os principais construtores dessas teorias e que são importantes até hoje, né? Thomas Hobbes, John Locke e Jean-Jacques Rousseau, né? Ou simplesmente Rousseau, que pode aparecer. Esses três aqui vocês vão ver. Enquanto vocês pensarem em direito, se um dia forem fazer mestrado, se um dia forem fazer doutorado, tudo que vocês estudarem sobre Estado ou ouvirem falar sobre formação de Estado, vocês sempre vão ouvir falar desses três caras aqui. Se já não ouviram falar, né? Hobbes, Locke e Rousseau. Esses três homens aí foram os que melhor organizaram uma doutrina, né? Uma teoria justificando a existência do Estado através de um contrato. E aí a gente vai ver a partir de agora como que esses filósofos, né, esses jus filósofos, construíram essa ideia daquilo que é o Estado moderno, que são os Estados nacionais, através das teorias contratualistas. Beleza? Vamos lá, tem um minutinho ainda, não vamos perder tempo não. O primeiro deles é Thomas Hobbes, né?
Thomas Hobbes viveu de 1588 até 1679, né? E segundo Hobbes, né, para fugir da guerra, né, e do estado de barbárie, né, então aquele estado primitivo, os homens uniram-se num contrato social, né, e atribuíram poderes a um líder para protegê-los. Este, por sua vez, deveria ser forte o suficiente para não deixar os seres humanos se matarem entre si e garantirem a paz e prosperidade. Então, Thomas Hobbes foi o primeiro a justificar isso, a existência do Estado, né? Ou seja, o homem, ele vivia naquele estado de barbárie. Então, para que todos não se matem uns aos outros, né, existe um mais forte. E aí todo mundo faz um pacto, um contrato de lealdade, um contrato social. Com esse líder, ó, você me protege e eu te devo obediência. Aí a outra pessoa também, também você não me mata, eu te devo obediência. Então, todo mundo reconhece na figura daquele que é o mais forte, o líder, né? E isso justifica a própria ideia da formação do Estado e da própria ideia de um representante forte, né? Uma ideia de um líder que vai gerar e agregar essas pessoas e, então, ser um primeiro modelo de Estado. É isso que o Hobbes fala. E aí o Hobbes, ele publica uma obra chamada Leviatã. Né? Até eu trouxe semana passada e mostrei para vocês. Né? O Leviatã, ele é um livro que o Hobbes vai fazer tentar estabelecer uma analogia, né, entre aquilo que é o Leviatã e que é o Estado. Né? O que é o Leviatã? O Leviatã é um monstro marítimo que existe lá na Bíblia. Né? O Leviatã é um monstro que habita os fundos dos oceanos, né? Um monstro gigante, mas que ele é um monstro, ele é gigante, habita os oceanos, mas ele protege os demais seres que vivem no oceano. Né? Então, o Leviatã é um monstro, mas ele protege. E o Hobbes, o Estado, ele é esse Leviatã. O Estado não é um monstro, ele é algo gigante, mas que ele tem um dever, né? Que ele tem um dever de proteger os homens contra eles mesmos, né? Contra essa maldade humana. Então, o que é importante, que sempre vai aparecer nas teorias de Hobbes? Que para o Hobbes, o homem, ele é essencialmente mau, né? O homem, ele é mau, ele é ruim, ele não vale nada, ele não presta, ele é maldoso, é violento. E por ele ser violento, ser maldoso, precisa ter um ente superior a ele para controlar essa violência. Esse ente superior é o Estado. Então, a teoria de Thomas Hobbes, ela se resume a isso, né? A teoria contratualista de Hobbes. Depois eu vou compartilhar com vocês lá no AVA, de forma complementar, né, vários escritos, né, tanto desses, todos esses justos filósofos, tanto sobre Hobbes, como sobre John Locke e sobre Rousseau, para vocês poderem, e alguns trechos também sobre o livro Leviatã, para vocês terem essa noção daquilo que trata a filosofia dele. Beleza? Pessoal, vamos fazer uma pausa, depois a gente volta, que tem bastante.
lá, vamos lá. Pessoal, então, antes da gente retomar aí, já vou deixar, já vamos conversar um pouquinho sobre a prova semana que vem, né? Então, semana que vem, vocês vão ter a semana de provas aí, e aí o que, que a gente tem conversado entre os professores lá, como que a gente vai estabelecer isso? Né? Tem aquela situação de alguns alunos que não têm vindo de forma presencial, né? Então, o pessoal que está acompanhando de casa. E aí o critério vai ser o seguinte, essas pessoas que vão fazer prova estando em casa, a gente tem que estabelecer um critério de equidade aí, de justiça com quem está na sala de aula, com quem está em casa. Né? Então, assim, já fica, já vai ficar pactuado, não só comigo, mas com todos os professores, que o nível de exigência de prova é muito diferente de quem está em casa e quem está em sala de aula. A começar pelo fato que a nossa prova ela não tem consulta, né? E quem está em casa, a gente não tem esse controle. Então, uma forma de a gente tentar compensar isso é o próprio grau de exigência das avaliações presenciais e das avaliações para quem está em casa, beleza? Então, a pessoa que está em casa, além de ter que fazer a prova, apresentar justificativo, atestado médico, lá para a coordenação do curso, que justifique a ausência da sala de aula, a gente ainda vai ter essa questão diferencial da própria prova, beleza? E a nossa prova, como é que vai ser então? A nossa prova, ela vai seguir uma estrutura de 10 questões, né? Serão, de certa forma, 8 questões objetivas, né, de múltipla escolha, e 2 questões dissertativas. E qual que é o conteúdo que a gente vai abordar? Até aquilo que a gente viu hoje. Então, é bem tranquilo, tá tudo. Não vai ser nada fora do material que eu já compartilhei com vocês. E aí eu não falo nem a questão do material complementar, né? Todos os slides de aula eu tenho compartilhado lá no AVA, na questão da sala de aula, né? Da aula. Tem a material pós-aula. Então, todas as discussões, tudo aquilo que eu coloquei para vocês como causas de pré-aula, pós-aula, as discussões que eu envolvi vocês, é isso que eu vou trazer para a prova também. Então, a nossa vai ter uma prova baseada lá em 8 questões objetivas de múltipla escolha e 2 questões dissertativas. Né? Lembrando que vocês aí, como juristas, aí, como profissionais de direito, vão ter que desenvolver a escrita também, e isso já começa a partir de agora, né, nas nossas disciplinas. Bem tranquilo, pessoal, não precisam se descabelar, é claro, precisa de seriedade, estudo, né, naquilo que a gente já vem conversando, mas nada que precisa tirar a noite de sono de vocês, beleza? E aí, o que, que a gente vai combinar também, que eu já havia comentado antes, eu vou reiterar aqui. As atividades de pós-aula, né? Eu vou considerar a data de entrega dessa atividade de pós-aula até a semana da prova, até a sexta-feira que finaliza ali a semana de prova. Então, quem não fez ainda as atividades de pós-aula, não conseguiu postar lá, então vai ser o prazo para regularizar isso e até sexta-feira que vem colocou lá. Aí eu vou fazer o corte, vou atribuir as notas e vou lançar no portal. Então, passada essa semana aí, né, passado a semana de provas, vocês vão ter lá tanto o resultado da prova, também como o resultado dos pós-aulas. E aí fechamos essa primeira etapa da nossa disciplina. Beleza? Dúvidas? Indignações? Reclamações? Fala agora ou cale-se para sempre. Então, se não tem, combinado. Beleza? Vamos lá, então. Vamos seguir aí, que a gente tem bastante coisa para falar ainda e o tempo está ficando escasso. Então, só retomando, a gente está falando ali da teoria contratualista do surgimento do Estado. E aí a gente começou a falar do primeiro filósofo, do jus filósofo aí, que veio trazer, né, veio, de certa forma, esmiuçar essa ideia contratual, né, de que o Estado surge a partir de um contrato social.
E o primeiro justo filósofo aí é o Thomas Hobbes, né? E aí a gente falou, né, para finalizar a aula, a gente falou do Leviatã, né? É a principal obra desse escritor, e ele equipara a figura do Estado à figura do Leviatã, que é aquele monstro marinho, bíblico lá, que era o grande monstro dos mares, mas que protegia os seres menores. Então o Estado tem essa mesma finalidade. O Estado é esse monstro, é esse ente gigante, mas que tem o poder de proteger, tem a finalidade de proteger os indivíduos que estão nele, né? Então, o que, que o Hobbes fala, né? Lembra que eu falei que, para ele, o ser humano ele é essencialmente mal, e pelo fato dele ser mal, é que ele precisa de ter um ente acima de todos para garantir essa proteção? Então, a teoria dele vai seguir nessa linha, dessa maldade essencial humana, né? Então, para ele, o estado de natureza, né, que é o estado primitivo, é onde não existiam leis, né, e os homens nasciam maus, ocasionando um conflito social, né, já que os homens somente buscavam os seus próprios interesses em face dos interesses alheios, de modo que no estado de natureza seria um verdadeiro estado de selvagens, de constantes guerras. Então, pela essência mas do homem, o homem viveria constantemente nesse estado de guerra de todos contra todos, né? É o que ele vai justificar depois nessa frase aqui, que o homem é o lobo do próprio homem. Beleza? Então, essa é a base da teoria, né, de Thomas Hobbes. E o que, que é importante falar dele também? Que então, para que a teoria contratual ela se formasse, para que esse pacto do contrato social firmado entre os homens se concretizasse, então seria imprescindível que os homens abdicassem de parte da sua liberdade para o Estado, né, o governante, e denominado metaforicamente de Leviatã, no caso do livro dele, para que este governo a todos, impondo-lhes limites com o escopo de preservar a ordem, evitando assim a desordem típica do estado de natureza. Então o homem cede parte da liberdade dele para que ele tenha uma liberdade coletiva garantida. Essa ideia de cessão de liberdade para uma liberdade maior é o que também vai dar umas premissas daquilo que a gente vai estudar depois, que é o estado de direito, o estado constitucional de direito. Quando a gente vai fazer a migração do Estado absolutista para o Estado liberal, que surgem os ideais liberais, a gente vai ver muito na Revolução Francesa. E quais são os princípios da Revolução Francesa? Liberdade, igualdade e fraternidade, né? Então, a liberdade como um dos tripés que vão sustentar a Revolução Francesa e que vão sustentar a própria entrada, né, do Estado liberal. E é a partir dessa construção teórica de Hobbes é que vai também surgir essa construção teórica do Estado liberal. A gente vai ver que a gente vai evoluindo ali pela, né, os três autores, o Hobbes, né, o Rousseau e o Locke. Liberdade, igualdade e fraternidade. Liberté, égalité e fraternité. Né? Tanto Hobbes como Locke e Rousseau, eles vão fazer uma teoria voltada para a construção do Estado, justificando, né, legitimando a existência do Estado. E a gente vai ver que à medida que esses autores eles vão avançando, né, porque eles não são coexistentes, eles não vivem na mesma época, basicamente, a gente vai ver que os ideais, né, da teoria contratualista, ela vai caminhando de modo que eles vão evoluindo do pensamento do Estado absolutista para o Estado liberal. Então, a gente vai ver, quando a gente for falar do Rousseau, a gente vai ver na teoria dele, muito claro, a questão do Estado liberal, da formação da liberdade, como era importante a preservação da liberdade dos indivíduos, né, já indo contraponto totalmente às teorias absolutistas, né, falando que o Estado absolutista, ele, na verdade, ele é uma forma
uma forma desvirtuada de se ver o Estado, né? Então, a gente vai ver pelas teorias dele como que vai mudando essa visão do próprio Estado, que vai permitir essa mudança também do ideal filosófico, que vai refletir na própria mudança do Estado, da fase, do estágio do Estado. Beleza? Também, na verdade, a maçonaria, ela é uma das entidades, né, que a gente pode falar dos entes, que vão, que vai, né, os maçons vão, né, a maçonaria em si, vai ser um dos entes que vão participar de forma ativa também dessa construção dos iluministas, né, os iluministas, tanto é que a gente vê parte dos símbolos maçons relacionados à questão dos iluministas, que vai refletir também na Revolução Francesa. Então, tem uma certa relação pela própria época, né? A maçonaria, de certa forma, como força social, como uma sociedade, como um grupo de pessoas, talvez não na maneira que é estabelecido hoje, mas era um grupo de nobres ou de pensadores que tinham essa condição, e por isso que eles implantam também para os ideais, né, as premissas da maçonaria, aquilo que é reflexo do iluminismo, que reflete também na Revolução Francesa. Por isso os três princípios, eles vão ser comuns para esse mesmo período, e também para todas as entidades que vão, de certa forma, surgir nesse período de revolução. Falou? Não? Então vamos lá. O segundo justo filósofo que nós temos aí é o John Locke, né? O John Locke, ele já vai ter uma visão sobre contrato social e sobre a natureza do homem um pouco diferente do Hobbes, né? O que que o John Locke vai falar, né? Ele já viveu num período ali de 1632 a 1704. Então, imagina aqui, ó. 1679 foi o falecimento ali do Hobbes, o John Locke já vai nascer em 32, então ele já pega ali uma fase mais avançada da própria sociedade, daquilo que era o Estado moderno, né? A gente já está falando de ano de 1700, a transição ali de séculos até. Ao contrário do que o Thomas Hobbes alegava, né, o John Locke, ele não defendeu que o homem nascia mal. Na verdade, para o John Locke, a natureza do homem não era algo determinante, né? Ele fala que o homem não nasce nem bom e nem nasce ruim. O que vai determinar o homem é a própria sociedade, né? Então, lá, o homem não nasce nem bom nem mau, né? Contudo, haveria uma insegurança, porque se eles são moldáveis, né, haveria essa insegurança. Por isso, a necessidade do Estado para criar leis e impor limites. Se o homem ele não é nem mau, nem ruim, e ele é moldável, a sociedade pode moldar esse ser humano, o Estado deveria existir justamente para poder regulamentar essa relação humana e de forma a regulamentar que o homem sempre caminhe no sentido da virtude, do bom comportamento. Então, a gente tem o Hobbes, que fala que o homem era mau, e por ele ser mau, o Estado tinha que existir justamente para não permitir com que os homens se degladiassem, nem que um matasse o outro. Então, o Estado surgiria como uma proteção. Agora, no John Locke, ele já fala o seguinte: o homem não é bom, não é ruim, mas o Estado tem que existir para garantir que o homem seja bom, né? Então, pouco importa a natureza do homem. O Estado ele tem que existir para que exista essa preservação. E as leis teriam essa finalidade, né? Então, para o filósofo, né, apesar da necessidade da existência do Estado de impor esses limites, havia também direitos inalienáveis, né, seriam os direitos naturais. Então, o que é a inovação do pensamento de John Locke como justo filósofo? Enquanto lá o Thomas Hobbes só estava preocupado com a ideia de constituição do Estado pelo contrato social, o John Locke ele já foi um pouquinho mais. Ele vai ainda, né, ele está dentro dos filósofos contratualistas, que falam que o Estado nasce a partir de um contrato social,
ele tem uma diferença, falando diferente do Thomas Hobbes, de que o Estado ele deve existir justamente para preservar o homem no sentido da justiça, né, da virtude, mas ele vai falar também, além do homem ter, o Estado ter essa função de garantir o seguimento da justiça pelo próprio homem, o Estado também tem que garantir a preservação de direitos naturais. E aí é onde retoma-se a ideia dos direitos naturais do homem, que são direitos que nascem com o homem simplesmente pelo fato dele ser homem, ser humano. São direitos inalienáveis, direitos que o homem não pode dispor, não pode vender, não pode ceder. Então, toda vez que aparecerem direitos inalienáveis, são aqueles grupos de direitos que não podem ser cedidos, ser transferidos, serem vendidos. Que direito é esse? Direito à liberdade, direito à igualdade, direito à vida. Todos esses direitos acompanham o nosso raciocínio jurídico até os dias de hoje. Por exemplo, quando a gente fala em bens inalienáveis, né, ou direitos inalienáveis, até os dias de hoje a gente ainda considera. Opa. Considera a vida como um direito inalienável. Eu posso vender a minha vida? Eu posso negociar? Ó. Não pode, né? Não existe um permissivo legal que fale da alienação, né, do princípio à vida, né? Da mesma forma. Oi? Inalienabilidade. Alienação, né? Inalienação, né? Então, princípio da inalienabilidade. São é um direito natural. Isso. A discussão sobre direitos naturais, hoje em dia, ela está um pouco em alta. Por quê? Tudo aquilo que pode ser considerado como premissa do ser humano, pelo simples fato de ser ser humano, vai ao direito natural. Quer ver uma discussão recente sobre o direito natural? Homeschooling, direito à educação. O direito à educação é um direito natural ou não é um direito natural? É uma discussão recente dos dias de hoje, mas que, para quem defende a corrente, essa teoria, ou a adoção do homeschooling, vem aqui sustentar que a educação é um direito natural, ou seja, naturalmente o ser humano ele tem o senso de instrução para a sua cria, para os seus filhos. Com o passar do tempo, isso foi transferido para o Estado, né? Mas não como um direito do Estado de impor a educação, mas os pais, como genitores, transferiram a responsabilidade para o Estado. Quem defende o homeschooling fala o seguinte: esse direito é meu, eu te emprestei, tá? Agora eu estou exercendo de volta. Então, os processos que envolvem homeschooling, por exemplo, é uma discussão envolvendo direitos naturais ou não, porque a educação seria um direito natural. Mas, quando a gente fala em premissas básicas, dos primeiros direitos considerados, né, ou reconhecidos como direitos naturais, a gente parte desses aqui. Vida, o direito à liberdade, o direito à igualdade, né? E aí, no caso, né, a gente está pensando naquela época de 1700 ali, a propriedade privada era tida como um direito natural também. Ou seja, o homem, naturalmente, ele tinha que ter o direito à sua propriedade. Então, a propriedade privada naquela época era colocada como um direito natural. E por isso, existia toda uma defesa sobre a propriedade privada. Pessoal, isso é tão importante, né? Pode parecer bobeira ou não fazer sentido a propriedade privada. Qual que é a importância disso? Porque a partir da definição da propriedade privada como um direito natural, isso reflete nas próprias legislações. Até o Código Civil anterior, né, a 2002, quando foi a reforma do Código Civil brasileiro, a gente vai ver que existia toda uma proteção da propriedade, né? Do direito de propriedade dentro do direito civil brasileiro. E isso é reflexo ainda das teorias contratualistas dessa época de 1700, 1600.
que traziam para a legislação essas premissas de que a propriedade, ainda assim sendo um direito natural, devia gozar de uma proteção maior do que outros direitos. Então, essa é um reflexo dessas teorias, para a gente ver como que é importante essa construção teórica, filosófica daquela época e como ela reflete ainda nos dias de hoje. Beleza? Então, John Locke, ele adiciona ainda esse outro elemento, né? Que o Estado, além de garantir, né, a paz e garantir a estabilidade, a segurança dos indivíduos, o Estado também tinha que garantir os direitos naturais. Então, ou seja, além de impor limites às vontades, seria dever do Estado proteger os direitos inalienáveis, né? Aqueles direitos que não podem ser vendidos, que não podem ser cedidos nos seres humanos, os chamados direitos naturais. Pessoal, isso aqui é importante também, porque essa definição daquilo que é dever do Estado de proteger os direitos naturais é o que vai justificar depois os próprios direitos humanos, né? Quando a gente fala que os direitos humanos, eles nascem daquilo que é a simples condição humana, todos os direitos humanos passariam também a ser direitos naturais, né? O simples fato do ser humano existir como condição humana, ele teria uma série de direitos garantidos. Então, os direitos humanos também vão ser equiparados, né? Vão ser classificados, categorizados como direitos naturais. E, inclusive, no caso de violação do próprio Estado desses direitos inalienáveis da população, então haveria para o John Locke, né, uma possibilidade, né, uma aceitação de uma insurreição. Se um governo subverte os fins para os quais foi criado, se ele ofende a lei natural, então ele pode ser deposto. Então, da mesma forma que ele fala do contrato social, é como se fosse um contrato mesmo, ele estabelece regras. Ó, a gente vai fazer um contrato para que o Estado seja o ente, né, o órgão que garanta essa liberdade, que garanta o respeito a esses direitos. Mas, ó, se você, Estado, não respeita esses direitos, então você mesmo autoriza com que os indivíduos façam uma insurreição, uma revolução, e aí depossa esse Estado. Então, é uma teoria mais completa, né? A gente sai lá do Thomas Hobbes falando lá simplesmente da existência do Estado como uma forma de preservação, e a gente caminha então para o John Locke, que já faz uma teoria mais estruturada daquilo que é o contrato social. Beleza? O que mais que a gente tem de diferenças aí das teorias, né? Então, diferentemente do Hobbes, que defendia o absolutismo, né, que fala que o Estado precisava vir, o John Locke, por defender a liberdade como um direito inalienável, defendia que os homens poderiam escolher os seus próprios representantes. Então, vejam que aqui a gente já começa a fazer um caminho, né? Do Estado absolutista para o Estado liberal, né? Se o Locke já defende a ideia de que os homens devem ser respeitados as liberdades, né? O direito à liberdade como um direito natural, então, e dentro das liberdades, não é só a liberdade de se locomover, né? Mas também a liberdade de escolher os seus representantes. Então, aqui a gente já não está falando de um absolutismo. Imagina que o Estado absolutista é aquela vontade imposta, né? O monarca que vai decidir quem vai suceder o trono dele, ou como vai se suceder o Estado. Para o John Locke, a partir do momento que ele coloca na doutrina dele, na teoria dele, a possibilidade de uma liberdade, né? Que a liberdade é um direito natural, automaticamente ele já vai quebrando os paradigmas do Estado absolutista e a gente já vai caminhando para uma teoria que vai formar o próprio ideal do Estado liberal, né? As teorias libertárias, que inclusive vai justificar depois as revoluções liberais, tanto a Revolução Francesa como a Revolução Estadunidense, que vai ser um pouquinho depois, mas que já vai instaurar ali, inaugurar o Estado liberal. O que mais com o John Locke, né? Então, o John Locke, ele participou da implantação da monarquia parlamentar inglesa do século XVII. Então, logo, ele se opôs ao regime absolutista, né?
defendendo uma democracia representativa. Então, desde o século XVII, o governo inglês ele já passa a ser uma monarquia diferenciada, né? Ele já passa a ser uma monarquia parlamentarista. E o John Locke foi um dos filósofos que contribuiu nessa alteração da forma de governo do trono inglês. Né? Então, existia uma monarquia absolutista que foi substituída por uma monarquia parlamentarista. Né? E aí, pelo sistema parlamentarista, ainda assim, diferente do que a gente tem hoje, existe o quê? A eleição, a escolha de representantes para compor as câmaras. Né? Lá na Inglaterra tem a Câmara dos Comuns e a Câmara dos Lords. Né? Então, existe um sistema de representação diferenciado. Isso já é parte do que a gente chama de democracia. E aí, vejam que quando a gente fala em democracia, a gente já está retomando novamente os próprios ideais lá da Grécia Antiga, novamente. Lembra quando a gente falou de Platão, de Aristóteles, que existia o pensamento da democracia grega, que falava que ainda que era uma forma primitiva, mas que o fato de você chamar as pessoas para a ágora, para discutir as questões da polis, já era uma forma inicial de democracia, aqui o Locke ele já aprimora essa teoria sobre democracia. Né? Ou seja, que a democracia é justamente esse poder exercido pelo povo. Né? Pelo povo, aqui nesse período, ainda não pelo povo como um todo, né? Como a gente tem nos dias de hoje, mas assim como uma certa representatividade maior. Então, aqui a gente já tem também esses traços da democracia dentro da filosofia de John Locke. Beleza? E, por fim, para falar do John Locke, por outro lado, o filósofo criou regras limitando o amplo acesso dos homens à escolha de seus representantes, privilegiando a burguesia. Então, isso que a gente acabou de falar. Da mesma forma que ele estabelece a democracia ainda assim não é da mesma forma com que a gente tem hoje. Né? Existia uma certa limitação. Então, assim, ele fala, ah, beleza, vai ser uma democracia, né? Uma monarquia parlamentarista, vai ser composto o parlamento, mas esse parlamento vai ser composto apenas por nobres e pela burguesia. Então, não era um sistema de representação, né, como a gente tem hoje, que é uma formação comum, mas era uma formação privilegiada. E o terceiro justo filósofo aí que nós temos para falar é o Jean-Jacques Rousseau, ou simplesmente Rousseau. Né? Rousseau ele vai ser justamente o justo filósofo desse limite temporal entre o Estado absolutista e o Estado liberal. A gente vai ver pela teoria do Rousseau que os ideais que ele transfere para a teoria dele estão muito mais próximos já de um Estado liberal do que de um Estado absolutista. Por quê? Vamos lá. Né? Primeiramente, ele já é considerado um grande dos iluministas. Né? Quem são os iluministas? Né? A gente vai falar uma próxima aula do iluminismo como um todo. Né? Lembra que eu falava que os iluministas eram aqueles que contrapunham tudo aquilo que foi a Idade Média, considerando a Idade Média como a Idade das Trevas, uma idade de pouca criatividade intelectual, artística, dominada pelo poder da igreja? Os iluministas, né? Os iluminatis, são todas essas pessoas que vêm aclarar esse período, né? Que vão abrir a mente das pessoas, que vão trazer luz ao século, por isso iluministas, né? E aí, quem são essas pessoas? São filósofos, são estudiosos, são cientistas, por isso que quando a gente fala no iluminismo como um todo, a gente vai ter os grandes nomes das artes, né? Das teorias, né? Desde Galileu Galilei, não, desculpa, Galileu Galilei é da época ali do Renascimento. Mas a gente vai ter, por exemplo, as leis de Newton sendo firmadas nesse período. Então, ou seja, são cientistas que começam ainda mais a trazer aquelas premissas do humanismo. Né? Tirou-se tudo daquilo que era divino. Né? Deus não justifica mais nada, né? Não tem como você justificar mais os fenômenos naturais pela simples ação de Deus. Então,
a partir dos filósofos iluministas, as coisas começam a ter uma explicação racional. Chove? Ah, não é porque Deus está chorando. Chove porque existe todo lá a evaporação da água, né? Condensação na nuvem, formação. Ou seja, os iluministas começam a trazer racionalidade ao mundo. E por isso que são chamados de iluministas. E o Rousseau, ele era considerado um iluminista, né? Ou seja, a gente vai ver quando a gente for falar das revoluções liberais, e a Revolução Francesa é uma delas, que os iluministas são justamente esse grupo de pessoas que vão trazer ideais novos que se opõem à questão absolutista. Né? Então, toda vez que a gente fala em iluminista, a gente vai pensar sempre nessa quebra de paradigma, de modelos, inclusive modelos filosóficos. E o que é que o Rousseau, então, pregava, né? Ao contrário do que falava Locke e do que falava o Hobbes, falando um pouco do estado de natureza, para o Rousseau, o homem é um ser bom. Né? Então, a gente tem lá o Hobbes, que falava que o homem era mau, por isso que ele tinha o estado. Depois a gente tem o Locke, que fala que o homem era indiferente, mas que o estado tem que existir para preservar esse ser humano. O Rousseau já vai falar o seguinte, que o homem é bonzinho. Né? O Rousseau fala que no estado de natureza, os seres humanos eram bons. Então, quando vivia lá no estado primitivo, todo mundo era bonzinho, né? Tendo em vista que eram carecidos de seus sentidos, né? Então, viviam uma certa ignorância, de modo que suas necessidades eram saciadas com a natureza. Então, a natureza fornecia tudo para o homem, né? O comer, dormir. E quem corrompia o ser humano, na verdade, era a sociedade. Então, o homem era essencialmente bom, mas quem corrompia ele era justamente a vida em sociedade. Esses conflitos sociais que surgiam é que faziam, então, ele se corromper. Então, né, se a sociedade fosse boa, os seres humanos seriam bons. Caso contrário, se a sociedade fosse mal, o homem seria corrompido. Qual que era a importância do Estado, então? Preservar com que a sociedade fosse uma sociedade boa para que os homens fossem bons. Por isso, existe toda uma construção de que o Estado precisa preservar, né, as necessidades básicas do ser humano. Né? A gente vai falar ali da questão do Estado liberal, mas também é parte da premissa do que a gente fala que é o Estado de bem-estar social. Né? Se uma vez que o Estado ele fornece todas as necessidades básicas do ser humano, então não teria por que o homem ser ruim, não teria por que o homem se corromper. E aí o Estado justifica a sua existência, a sua ação a partir daí. Então, segundo Rousseau, o Estado natural, o Estado primitivo do homem, os homens são iguais. Né? São bons e são iguais. Né? Os males só surgiram depois de certos homens resolveram demarcar pedaços de terra, dizendo a si mesmo, essa terra é minha. Então, nasceram vários graus da desigualdade social. Então, assim, o homem, a vida em sociedade, levou o homem a querer demarcar terras e aí, a partir daí, surgiram os conflitos. Então, a vida em sociedade é que corrompeu o homem. Então, para esse filósofo, né, para o Rousseau, o contrato social seria a criação de uma sociedade por meio de um modelo da democracia participativa, através de convenções instituídas por toda a população. Então, aqui a gente fala, enquanto lá, né, o John Locke falava de um ideal de democracia, mas uma democracia, de certa forma, limitada, aqui, já no Rousseau, já é algo mais agressivo. Né? Não. O filósofo fala que o contrato social ele vai partir da união das pessoas e dessa liberdade, né, nesse modelo de democracia participativa, de que as pessoas podem se unir, e essa união é que vai dizer com quem ela quer que dirija o Estado, quem sejam os seus governantes. Então, defendia que a população pudesse atuar diretamente na política, além de escolher os seus representantes, principalmente as cidades pequenas, por exemplo, por meio de praça pública. E aí o Rousseau ele vai criar uma teoria aqui que ela não é tão justa, se assim pensar. Né? Ele fala que a democracia seria a maneira ideal da sociedade se ordenar. Mas ele
faz um escalonamento. Se é uma sociedade pequena, né, se é um estado pequeno, uma pequena cidade, a democracia poderia participar com todo mundo, porque funcionaria bem. Mas, se é um estado médio ou se é um estado grande, a essa participação ela já não consegue ser efetivada. É o que ele fala. Então, ele faz algumas ressalvas, né? Tendo em vista que não haveria a possibilidade de atuação direta na política pela população. Então, enquanto numa cidade pequena, né, num estado pequeno, seria possível fazer uma eleição, democracia representativa direta, ou seja, todo mundo escolhendo seu representante, num estado médio ou num estado grande, em razão do tamanho, já não seria possível fazer essa democracia representativa. Então, ele cria essa forma. E aí ele fala, nesses casos, deve existir a monarquia nos estados grandes. Ou seja, deve existir um representante que vai decidir pelo estado. Mas ele já não fala mais num representante absoluto, né, que concentra os poderes. Outra forma de democracia, de monarquia, até mesmo com premissa daquilo que já se tornou a própria Inglaterra, uma monarquia parlamentarista. Então, o que é importante, então, uma diferença entre Hobbes, né? É que enquanto Hobbes lá defendia o absolutismo, né, já Rousseau, né, ele fala que precisava ter a monarquia nos estados grandes, mas a soberania continuaria com o povo, porque seria o próprio povo que, de certa forma, iria escolher o seu representante, que seria o povo que escolheria o seu rei, e não mais um poder divino transpassado por hierarquia de geração em geração. Então, independente da forma de governo, os governantes deveriam respeitar a vontade e a liberdade do povo. Então, veja aqui, novamente, a gente falando de liberdade, liberdade, liberdade. Veja que essa palavra, né, esse princípio, é o que vai nortear toda a dinâmica, né, de mudança do Estado, e é o que vai nortear, inclusive, as construções do direito e do constitucionalismo moderno. Se a gente pega a nossa Constituição hoje, se a gente lê os primeiros, lá, o preâmbulo da Constituição, os primeiros artigos, a gente sempre vai estar falando da liberdade como uma forma de garantia do Estado democrático de direito. Isso, John Locke, o homem, a natureza humana, ela pouco importa. Ele não nasce nem mal nem ruim. O John Locke, a definição dele é isso. Ele não nasce nem mal nem ruim, mas o Estado ele tem que existir para garantir que o homem seja bom. Também. Só que para ele já nasce necessariamente bom, né? Porque eu sou o homem já nasce bom. E aí o Estado ele tem que existir. Por quê? A vida em sociedade é que vai corromper o homem. Para o John Locke, o homem ele não nasce nem bom nem ruim. Mas o Estado ele tem que existir como uma forma de preservar que essa indiferença humana, que esse estágio natural, não se corrompa. É muito semelhante. A única diferença é que a natureza inicial do homem é ruim. Se a gente pensar no Hobbes, é ruim. Depois, o Locke é indiferente, é neutro. Mas no Rousseau, ele é bom. E aí o Estado vai se justificar a existência sempre para preservar a vontade, a bondade humana, a vida em sociedade. No Rousseau, então, a função do Estado era observar o interesse de toda a população, né? Então, o Estado ele tinha que nascer como uma garantia para a população, garantia dessa liberdade, né? Dessa representatividade. Então, se justificava por meio disso, né? Então, o Estado logo tinha o dever de prestar, né? E aí, depois, a gente vai estudar na formação do Estado ali, do bem-estar social, que é a premissa básica do Estado de bem-estar social. É a prestação do Estado para a população. Então, a própria teoria de Rousseau, embora a gente fale ali do Estado absolutista para o Estado liberal, é o que também vai justificar depois
a formação do próprio estado de bem-estar social, ou também conhecido de welfare state. Beleza? No que diz respeito à propriedade, ao contrário do defendido por Hobbes e por Locke, o Rousseau, né, defendia a ideia de que a propriedade privada é a que causa a desigualdade da sociedade, visto que os poucos que detêm mais propriedade acabam tendo mais poder, comparado ao restante da população. Vocês estão percebendo que na teoria dele já existe mais um discurso de igualdade? A gente estava falando de liberdade, né, de ter escolhas da representatividade. Agora ele está falando assim que a sociedade ela é desigual porque o homem, né, domina, então o Estado tem que preservar não só a liberdade, mas agora preservar a igualdade. Então, o que a gente está construindo? As premissas da própria Revolução Francesa, né, no ideal iluminista. Então, esses filósofos, eles são justamente importantes porque a partir do pensamento deles, a partir da construção teórica que eles fazem, é que o Estado ele vai caminhar naquela linha ali de evolução. A gente vai sair do Estado absolutista e caminhar, então, para o Estado liberal. E aí, pessoal, para a gente finalizar aí, né, de certa forma, depois a gente vai ter que retomar um pouco isso com mais calma, mas só para vocês terem também uma noção geral, quando a gente fala em estados modernos, ou estados, né, a idade moderna e a formação dos estados nacionais, uma grande teoria, né, um grande princípio que depois vai ser enraizado e vai ser aplicado até os dias de hoje, é a teoria da separação dos poderes. Né? É uma teoria muito importante porque ela é a base daquilo que é o sustentáculo da própria formação do Estado moderno, né, e a gente vai passar por todos eles aqui a partir do Estado liberal, e vai acompanhar como reflexo até no dia de hoje no Estado democrático de direito nosso. Então, quando a gente fala em divisão dos poderes, isso aqui a gente já está aqui, ó, na berlinda, já está no rompimento com o Estado absolutista. Pensa que o Estado absolutista é a concentração de todos os poderes, né? O rei, o governante, ele concentra nele todos os poderes. Agora surge o Montesquieu e fala, não, peraí, esse negócio de concentração de poderes não é o ideal. O Estado não pode caminhar com essa concentração, ou seja, o Estado absolutista é uma forma errada de Estado, né? Deve haver uma separação, uma tripartição dos poderes. Então a gente já está rompendo com o Estado absolutista e a gente já está caminhando para uma nova forma de Estado que a gente vai caracterizar depois como Estado liberal. Percebem isso? E quando surge uma teoria de tripartição dos poderes, está falando o seguinte, ó, você, monarca, que está concentrando todos os poderes em você, isso não deve existir. Esses poderes devem estar em locais diferentes, em pessoas diferentes. Se eu falo que esses poderes têm que estar em pessoas diferentes e não numa só, eu não estou falando mais um Estado absolutista, uma forma absolutista de representação. Eu vou estar falando uma nova forma. Que nova forma vai ser essa? A gente vai caminhar para descobrir e compor isso, que vai poder ser das mais diversas possíveis. Né? Uma democracia, um presidencialismo, um parlamentarismo. Então, existem outras formas de se representar a figuração da separação dos poderes. Né? Então, né, só para a gente fazer uma breve explanação aí, eu prometo que não vai cair tripartição de poderes na prova de vocês, né, mas só para a gente já falar um pouquinho sobre isso. A teoria da tripartição dos poderes, ela é construída, né, da forma que nós conhecemos hoje por Montesquieu, Barão de Montesquieu, né, lá o Charles Louis de Secondat, né, mais conhecido por Barão de Montesquieu. Mas ela foi construída, né, se a gente for pensar na essência da teoria da tripartição dos poderes, ela surge lá na Grécia Antiga com o próprio Aristóteles. Né? Aristóteles, lá na Grécia Antiga, né, lá em 400, né, sei lá, 700 antes de Cristo, ele já trazia dentro dos seus escritos, da sua filosofia, de que não era prudente a concentração numa única pessoa de todas as tarefas e atribuições do Estado. Então, quando
o Aristóteles escreve, né, o livro dele lá, A República, ele vai trazer justamente essas premissas, né, de que não era prudente. Então, a gente, quando ele coloca isso, a gente já tem ali uma semente daquilo que era, né, o princípio da tripartição dos poderes, né, que agora, inclusive,